seus irmãos. São vários os partidos, cores e religião. Então não deixe que oportunidade venha corromper a vossa mente. Sejamos íntegros, leais e transparentes. Respeite as leis, seja moral e consciente. Respeite a diversidade, pois ela traz um benefício, um equilíbrio ao ambiente. Seja a mudança que espera ver no mundo, na importância de ocupar um cargo público, do desafio de nos mantermos íntegros, prevalecendo a verdade, somos íntegros. Não esconde uma metade, pois é íntegro, em prol de toda a sociedade. Não é milagre, é compromisso, é ipagre. É compromisso, é ipagre. Olá, sejam todas e todos muito bem-vindos. Estamos ao vivo no canal Capacitações ePagre Online. Eu sou Flávia Maria de Oliveira e vim trazer uns recadinhos importantes antes do início da nossa transmissão. Estão conosco como responsáveis técnicos da nossa interação os colegas Felipe Espíndola e Annelise Nilberi. Nós gostaríamos que todos sentissem-se muito acolhidos e recebessem o nosso abraço, mesmo que virtualmente. Também queria dizer para vocês que a nossa ferramenta de comunicação durante a interação vai ser o chat. É por eles que vocês vão nos dizer como está chegando a nossa imagem e o nosso som. Eu também gostaria de saber quais são as cidades que estão participando conosco dessa interação. Aonde estamos chegando e que quantidade de pessoas estão nos vendo. Para isso, também vamos disponibilizar aqui no chat a lista de presença. É muito importante que você firme a sua presença lá, que você registre a sua participação. Também é uma maneira de prestarmos conta do nosso trabalho que estamos realizando via transmissão canal Capacitações ePagre Online. A lista de presença também está na descrição do nosso vídeo, logo aqui embaixo. Eu também quero dizer que é pelo chat que vocês vão fazer os questionamentos e manifestações referentes ao que está sendo apresentado aqui pelos nossos convidados. Eu peço também para você que ainda não é inscrito no canal que se inscreva e acione o sininho para que você receba todas as notificações quando estivermos online. Essa é a maneira de você ficar por dentro de tudo que está sendo transmitido aqui pelo canal. Então eu peço que agora é a hora de relaxar, se acomodar na cadeira, porque o nosso show vai começar. E quem faz as boas-vindas hoje é o nosso anfitrião. Seja muito, muito bem-vindo! Boa noite a todos. Gostaria de saudar em especial os nossos produtores rurais que estão nos assistindo, aos colegas da área técnica. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós vamos ter a nossa quinta etapa do nosso curso de grãos. E vamos falar um pouquinho sobre transgenia, né? Principalmente pensando no manejo integrado de pragas, ou seja, é o uso dos transgênicos como uma ferramenta no manejo de pragas. Inicialmente, nós teremos uma palestra com o Dr. Rodolfo, que vai falar um pouco do histórico dos transgênicos até o seu uso dos dias atuais, as tecnologias que nós temos utilizando nas principais culturas agrícolas. No final, também teremos um espaço para perguntas, mas também as dúvidas que vocês possuem já podem escrever no chat, né? E a gente vai repassar isso depois da palestra ao nosso palestrante. Passo agora, então, a palavra ao nosso palestrante de hoje, o Dr. Rodolfo, para que ele faça a sua exposição. Boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite para proferir essa palestra nesse curso de capacitação. E o assunto que eu vou abordar hoje com vocês é transgenia no manejo integrado de pragas.
Bom, a agricultura, ela é uma atividade que está em constante evolução. Algumas revoluções importantes aconteceram, né, que trouxeram grandes ganhos para essa atividade. Como nós podemos citar a Revolução Inglesa, no século XVIII, onde os sistemas de produção passaram a ter uma forma mais intensiva, iniciou-se a rotação de culturas e surgiu a semeadeira mecânica, né, que otimizou muitos processos. A Revolução Verde, na década de 40, né, onde os agricultores se especializaram na atividade, a agricultura passou a ser um negócio rentável e surgiu o agronegócio, né, nós tivemos o advento dos fertilizantes químicos, agrotóxicos, inseticidas, enfim, e iniciou-se o melhoramento vegetal na busca de variedades mais produtivas e resistentes. Depois, na década de 70, a agricultura passou por uma outra revolução, que foi a chamada Revolução Agrobiotecnológica, onde teve-se a capacidade de produzir plantas geneticamente modificadas, que englobam aí os transgênicos. E, atualmente, né, nesta última década, nós podemos dizer que a gente está passando pela agricultura 4.0 ou digital. Nós temos nessa revolução um boom do controle biológico, fertilizantes, estimulantes microbiológicos, além de toda a automação e tecnologia, né, informática inserida dentro da agricultura, através de aplicativos de controle, automatização, sistema de gestão, drones, enfim, toda essa tecnologia que a gente tem disponível, ela está sendo utilizada em prol da atividade agrícola. Bom, então, mais especificamente, né, no tema da nossa palestra, é importante a gente conceituar alguns conceitos. Vamos começar pela resistência de plantas, né, que é uma grande característica que os OGMs possuem dentro da agricultura. Se nós pegarmos o manejo integrado de pragas, nós vamos ver que a resistência de plantas é um componente essencial de proteção das culturas, que está aliado junto a outras técnicas que a gente pode utilizar dentro do manejo integrado. Então, qual é o conceito de resistência de plantas a insetos? A resistência nada mais é do que a soma de características possuídas pelas plantas que vão influenciar no dano causado por um inseto. E a gente pode dividir a resistência, classificar a resistência em três tipos. O primeiro é a antixenose, que ocorre quando um cultivar é menos utilizado pelo inseto para alimentação, oviposição ou abrigo, né, em comparação com uma outra cultivar em igualdades de condições. Esse tipo de resistência também é chamado de não preferência. Nós temos também a antibiose, que vai ocorrer quando a planta vai causar um efeito adverso na biologia do inseto, e a tolerância, que é quando uma cultivar ela é menos danificada que as demais no mesmo nível de infestação. Então, a busca por cultivares resistentes, ela pode se dar através do melhoramento genético convencional, né, que é feito através da seleção e também cruzamento, né, cruzamento e seleção, uma técnica mais tradicional de melhoramento, e também através da engenharia genética, que é quando há a manipulação do DNA da planta. Através da engenharia genética, a gente é possível obter os transgênicos e também os OGMs. Mas, afinal, eu trago uma pergunta aqui. OGM, organismo geneticamente modificado, e transgênico, é a mesma coisa? Vocês devem ter ouvido já esses dois termos, né? Porém, eu não sei se fica claro qual é a diferença entre um e outro. Então, o que, que eu tenho para explicar para vocês? OGM é um organismo que teve o seu DNA manipulado, né, através das técnicas de engenharia genética, através de indução de uma mutação. Porém, um OGM, ele não contém um DNA exógeno, que não é da própria espécie. Já o transgênico, ele tem a inserção de um DNA, de um gene, de uma outra espécie, que vai conferir uma característica desejável. Então, um transgênico, ele vai ser um OGM, mas nem todo OGM pode ser
classificado como um transgênico. Então, quais são as principais técnicas, né, de transformação do DNA para se obter plantas geneticamente modificadas ou transgênicas? Nós temos um método indireto, que é através do uso de uma bactéria, a Agrobacterium, e também um gene direto, um método direto, que é utilizado a técnica da biobalística. Agora, mais claramente, eu vou explicar para vocês como é que funciona cada método. A transformação indireta via Agrobacterium se dá utilizando uma bactéria que contém um círculo de DNA denominado de plasmídio. Esse plasmídio, ele tem um DNA de transferência e ele é capaz de transferir DNA de uma célula para outra. Então, os pesquisadores, eles conseguiram isolar um gene de interesse e inserir dentro do plasmídio da bactéria e vai ter, assim, um plasmídio recombinante que vai ser reinserido na bactéria e a bactéria vai ser posta em contato com a célula vegetal e, através do plasmídio, o vetor vai inserir o gene de interesse na célula vegetal, que vai ser multiplicada depois in vitro e vai dar origem a uma nova planta, né, que contém o gene de interesse. Já o método de transformação direta é o método da biolística ou biobalística. Nesse método, o DNA, ele é absorvido em partículas de ouro ou tungstênio e ele é bombardeado nas células vegetais. E assim eles vão ser inseridos dentro dessas células. Existe um equipamento que vocês podem ver no esquema à esquerda ali, que bombardeia essas micropartículas por pressão a gás. E aqui nós temos à direita o esquema que representa como que é feita, né, a transformação por biobalística. Nada mais é do que um bombardeamento por micropartículas que vão conter o DNA, o gene de interesse. Porém, hoje em dia, o método da biolística, ele já meio que caiu por terra, porque ele não é um método tão preciso, né, como o da Agrobacterium. O mais utilizado é o que eu mostrei anteriormente, da inserção via plasmídio da bactéria, pois ele é mais preciso e a gente consegue inserir o gene de interesse no cromossomo da célula vegetal. Então, atualmente, o método mais utilizado é o do plasmídio vetor. Bom, e no Brasil, quem é que regulamenta, né, o uso de organismos geneticamente modificados? É a Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, ou também conhecida como CTN-Bio. A CTN-Bio foi criada através da Lei de Biossegurança, número 11.105, que foi publicada em 24 de março de 2005. Essa lei vai estabelecer todas as normas de segurança e os mecanismos de fiscalização de todas as atividades que vão envolver o uso, né, de OGMs. Através dessa lei foi criada também o Conselho Nacional de Biossegurança e a Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, né, que é a própria CTN-Bio, e tem toda a Política Nacional de Biossegurança. Então, aqui nesse slide vocês têm o link do site da CTN-Bio e também ali mais abaixo, o link para acessar a lei de biossegurança, caso vocês tenham alguma dúvida, alguma curiosidade sobre o que, que essa lei engloba. Bom, aqui eu trago o fluxograma, né, do protocolo de análise da CTN-Bio para tomada de decisões sobre a liberação de um OGM. Então, primeiramente, a empresa que elaborou a tecnologia, né, que criou o evento transgênico, vai fazer uma avaliação de risco, né, com vários testes e vai submeter para apreciação da CTN-Bio. A CTN-Bio vai elaborar um relatório através de um membro e vai submeter esse parecer, esse relatório, para subcomissões. A CTN-Bio tem subcomissões da área de saúde animal, saúde humana, na área vegetal, na área do meio ambiente, e
Essas subcomissões vão emitir pareceres que vão ser analisados numa plenária que vai aprovar ou rejeitar, né, a proposta de aprovação do AGM. Caso a atividade que envolva o uso desse AGM seja caracterizada como de impacto ambiental, vai ser necessário fazer um estudo de impacto ambiental e um relatório de impacto ambiental para se obter o licenciamento da atividade. Então, após a aprovação da plenária, né, da CTNBio, esse evento vai ser aprovado e vai ser fiscalizado, né, para que haja o plantio e após a comercialização, perdão, vai ser fiscalizado para o seu uso e de maneira geral. Então, nesse slide eu trago quais são os produtos transgênicos aprovados no Brasil pela CTNBio. Nós temos no Brasil um total de 182 aprovações e vocês percebem que praticamente 60% dessas aprovações são plantas. Depois, 20,9% são vacinas, 17,6% micro-organismos, medicamentos e 0,5% são insetos. Aqui, a termos de curiosidade, né, o inseto em questão é o Aedes aegypti transgênico, que ele vai cruzar com a fêmea e a sua descendência vai ser, não vai ser viável, né? Então, é um inseto transgênico que teve a sua aprovação em 2014, que é utilizado no combate do Aedes aegypti, né, que é um importante vetor de dengue e outras doenças. Então, mais especificamente, com relação às plantas transgênicas no Brasil, né, quais são as espécies, né, as culturas que contêm essa tecnologia da transgenia? No Brasil, nós temos soja, algodão, milho, cana, feijão e o eucalipto, né? Soja, algodão, milho e cana, todos com resistência a insetos, né? O feijão é resistente a um vírus que causa uma doença, nós vamos falar mais adiante, e o eucalipto transgênico, ele possui um gene que vai conferir um crescimento mais rápido e um diâmetro maior de tronco, ou seja, um eucalipto melhorado para se obter uma maior quantidade, né, de celulose. Então, dentro das plantas transgênicas, quais são as características inseridas, né? As que predominam são tolerância a herbicidas e também resistência a insetos. Praticamente mais da metade das características inseridas são essa, é a combinação, né, dessas duas vantagens, né? Depois, somente tolerância a herbicida, 28%, resistência a insetos somente, 13%, e os demais em diferentes características ali, né, como qualidade de óleo, tolerância à seca, né, resistência a vírus, como eu comentei do feijão, aumento na produção de celulose. Porém, o que predomina é a tolerância a herbicidas e também a resistência a insetos. Então, aqui nesse slide eu trago para vocês como é que é o uso de transgenia no mundo, em relação à área plantada e também a distribuição por culturas. O campeão, né, o primeiro lugar, né, que tem a maior área plantada em transgênicos é os Estados Unidos, com 75 milhões de hectares, e a grande maioria dividido em soja e milho. Depois dos Estados Unidos vem o Brasil, com 51,3 milhões de hectares plantados com culturas transgênicas, sendo 68% soja, 29% milho, 2% algodão e outras culturas 0,5%. Então, depois do Brasil, nós temos a Argentina, depois o Canadá e a Índia. Perceba-se aqui que, por cultura, soja, milho e algodão são as principais culturas transgênicas que são cultivadas no mundo. Agora, nesse gráfico seguinte, eu trago aqui a adoção, né, de plantas OGMs no Brasil por cultura. Percebe-se que há uma evolução, um crescimento, né, no uso dessas culturas transgênicas.
E se nós pegarmos aqui no ano de 2020, 98% da soja cultivada no Brasil é transgênica, né? Algodão 99% e no milho mais de 90% já é milho transgênico. Isso mostra, né, que a transgenia ela é uma tecnologia que está em constante crescimento e já é uma realidade bem consolidada, né, na agricultura brasileira, que é um grande, a transgenia é um grande aliado já consolidado no manejo integrado de pragas. Então, dentro de um contexto de manejo integrado de pragas, qual é a principal característica, né, inserida nas plantas? São as chamadas plantas BT, que contêm um gene da bactéria Bacillus thuringiensis. Aqui vocês podem ver à esquerda uma foto da bactéria, né, uma bactéria gram-positiva, que contém uma parede celular espessa, composta por peptídeos glicanos, da família Bacillaceae. Bacillus thuringiensis ocorre de forma natural no solo e produz um cristal proteico com ação inseticida. Esse cristal proteico, ele contém proteínas que são denominadas CRAI, proteínas CRAI. O nome CRAI vem de crystals, né, que é os cristais em inglês. Porém, não só as proteínas CRAI são produzidas pelo Bacillus thuringiensis. Outras proteínas inseticidas também são produzidas pelo BT, como as proteínas CIT, que vem de citolite, que são enzimas que vão interagir com os lipídios da membrana celular, vão complementar a toxicidade das proteínas CRAI. Elas vão agir no mesmo local, porém, num sítio de ligação diferente das proteínas CRAI. E nós temos também as proteínas VIP, que vem do, é uma sigla de Vegetative Insecticidal Proteins, que são proteínas que são sintetizadas na fase vegetativa de crescimento da bactéria. Aqui eu trago uma classificação, né, das proteínas CRAI de acordo com a especificidade hospedeira. Em função da similaridade ou diferença genética, né, essas proteínas elas são classificadas em alguns grupos e também é levado em conta o organismo hospedeiro-alvo, né, que ela age. Então, aqui, de uma maneira simples, nós temos o grupo 1, que tem ação sobre a ordem lepidóptera, que engloba as proteínas CRAI 1, 9 e 15. Depois, o grupo 2, que age em lepidóptera e também em díptera, que tem as proteínas CRAI 2. No grupo 3, nós temos as proteínas que vão agir sobre a ordem coleóptera. Grupo 4, com ação sobre díptera, com várias proteínas CRAI. Tem o grupo 5, que tem a proteína CRAI1i, que é lepidóptera e coleóptera, e o grupo 6, nematóides, proteínas do grupo CRAI6. Quais são, então, os países que cultivam plantas BT aqui em relação às principais culturas? No Brasil, nós temos somente milho, algodão, soja e a cana-de-açúcar BT, porém, no mundo existem mais culturas com a tecnologia BT inserida, né? Como vocês podem ver nesse quadro. Por exemplo, a batata, o arroz, tomate, berinjela e o álamo. Então, existe já uma gama de culturas que contém, né, a transgenia, né, através da tecnologia BT. Então, aqui, como eu falei anteriormente, no Brasil, somente milho, algodão, soja e cana-de-açúcar. E aqui nós temos as proteínas que foram introduzidas, né, nessas culturas, com eventos já aprovados. Então, a maior gama, a maior diversidade de proteínas BT, né, de eventos BT, se encontra no milho. Depois nós temos no algodão, né, também na soja e seguido na cana-de-açúcar. Como que agem as proteínas CRAI, então? Qual é o efeito que essa proteína vai ter no inseto, né? Como que vai matar o inseto? Então, a planta vai, através do seu gene que foi inserido, vai sintetizar essa proteína, essa toxina, ela vai ser ingerida pelo inseto e ela vai ser solubilizada no intestino do inseto, né? Pelo pH, vai formar uma protoxina que vai sofrer a quebra por uma enzima chamada protease,
e aí sim ela vai ser ativada numa forma mais tóxica. Após essa quebra e ativação dessa toxina, ela vai se ligar em receptores específicos das células do intestino médio do inseto. E após essa ligação, vai ocorrer a formação de poros nessa membrana do intestino médio, que vai aumentar a permeabilidade dessa membrana, vai ocorrer uma extravasão do líquido intestinal do inseto, esses esporos, essas proteínas vão se multiplicar e o inseto vai acabar perecendo, né? Vai levar o inseto à morte. Então, a ação específica é nas células da membrana do intestino médio dos insetos. Vamos falar um pouco mais especificamente do milho agora. Quais são as características, né, que são inseridas em eventos de milho transgênicos que foram aprovados no Brasil? Então, 70% contém resistência a insetos, combinado com tolerância a herbicidas, 20% somente tolerância a herbicidas e somente resistência a insetos, 8,6%. São as principais características. Quais as principais pragas-alvo, né, que o milho BT possui, né? São lepidópteros e coleópteros. Aqui eu cito as espécies, então, nós temos lagartas da parte aérea, como a Spodoptera frugiperda, a lagarta do cartucho, Diatreia sacaralis, que é a broca do colmo, nós temos a Helicoverpa armígera e também a Helicoverpa azeia, que é a lagarta das espigas. Para algumas lagartas de solo, o BT também confere uma proteção auxiliar. Eu digo auxiliar porque muitas vezes somente o BT por si só não vai controlar essas lagartas, principalmente se elas incidem já em um tamanho mais avantajado, num instar avançado, elas não vão ser tão suscetíveis ao BT. E para coleóptero, nós temos já alguns eventos de BT que agem sobre a diabrótica especiosa, que é a nossa famosa patriotinha, cujas larvas consomem as raízes. Então, nós temos já proteínas do grupo dos CRY3 que têm ação sobre coleópteros. Então, aqui nessa tabela, mais a termos de consulta, vocês podem ver todos os eventos de milho geneticamente modificados com a tecnologia BT aprovados para comercialização no Brasil, segundo a CTN Bio, né? São dados de até 2019. E percebam-se que nós temos vários eventos, né, que são as suas marcas comerciais, com diferentes proteínas BT inseridas. Então, algumas com ação somente sobre lepidópteras, outros com ação sobre a larva alfinete, como aqui o YieldGuard, que tem a proteína CRY3B, e outros já eventos piramidados com mais de uma proteína com ação tanto para lagartas quanto para coleópteros. Né? Agora para a soja, né? Quais são os eventos de soja geneticamente modificados? A soja foi a primeira cultura transgênica aprovada no Brasil. Em 1998 foi aprovada a soja tolerante ao glifosato, né, a soja RR, e depois em 2010 nós tivemos a aprovação da Intacta RR2 Pro, que possui resistência a lagartas e também ao glifosato, e depois, já neste ano, foi aprovado a Intacta 2 Extend, que tem tolerância ao herbicida dicamba e também tolerância a lagartas. O espectro de ação da tolerância a lagartas foi aumentado, como vocês vão ver agora nos próximos slides. Então, aqui, ó, vocês veem as principais pragas-alvos da soja BT com relação à soja Intacta RR2 Pro. Essa soja, esse evento, contém um gene que sintetiza a proteína CRY1AC. E essa proteína, ela confere uma toxicidade para as chamadas lagartas verdes, né, que englobam a Anticarcia gematalis, que é a lagarta da soja, a Chrysodeix includens, que é a falsa medideira, a Crocidocema aporema, que é a broca das hastes, e a Chloridea virensis, que é a lagarta das maçãs, o nome comum. Então, por ter somente essa proteína, ela vai agir sobre essas lagartas. A soja Intacta foi um avanço, né, no controle de pragas, porém percebeu-se que ela não era eficiente para as Spodopteras e também para a Helicoverpa armígera, que teve muitos surtos em soja transgênica.
No entanto, agora, com esse novo evento, a Intacta 2 Extend, ela possui uma maior gama de proteínas sintetizadas, possui genes que sintetizam essas três proteínas, CRAI1AC, CRAI1A105 e também CRAI2AB2. Então, o espectro, né, de proteção para lagartas foi ampliado. Além das lagartas que eu citei anteriormente no slide, as lagartas verdes, esse evento, ele possui a capacidade de agir toxicamente contra Helicoverpa parmígera e também contra lagartas do grupo das espodópteras, que compreende a espodóptera frugiperda, espodóptera idânea e também a cosmioides. Para feijão, então, né, o feijão é muito cultivado aqui em Santa Catarina, então acho que é importante a gente falar um pouco sobre o feijão. No caso do feijão transgênico, ele não tem uma ação direta sobre um inseto praga, mas sim sobre uma doença que é transmitida por um inseto. O feijão em questão é o feijão BRS-FC-401-RMD, que é um feijão do grupo carioca. Esse feijão, ele foi desenvolvido pela Embrapa e ele tem resistência ao vírus do mosaico dourado, o Bean Golden Mosaic Virus, que esse vírus é da classe dos begomovírus. Como vocês podem ver ali na foto à direita, né, o mosaico dourado é uma doença que causa essas cloroses no feijão, além de inúmeras desordens que vão causar uma redução na produtividade. Esse feijão transgênico, ele possui um RNA interferente que vai causar a inibição da replicação desse vírus, né? Porém, ele não age sobre um inseto vetor. Então, vocês devem perguntar, mas então não precisa mais controlar a mosca branca em feijão? Não, a mosca branca, ela deve ser controlada. A necessidade de controlar essa mosca, ela se dá devido à capacidade da mosca branca de transmitir um outro vírus, que é o Carla vírus, também chamado de Kaupe-Mild-Mottel vírus, que é transmitido, né, pela mosca branca e pode causar a necrose da haste do feijão e também cloroses na folha similares ao vírus do mosaico dourado. Então, esse feijão, ele tem uma aptidão mais de cultivo para o centro-oeste do Brasil, não é tão adaptado aqui para o sul, mas já é um grande avanço, né, para a cultura em termos de manejo da virose do mosaico dourado. O principal problema que a gente tem na adoção da transgenia é o surgimento da resistência de pragas às culturas BT. Nesse trabalho, ele foi escrito por Tabachnik e Carrieri, ele mostra claramente que com o aumento gradual da adoção das culturas BT no mundo, nós tivemos um aumento do número de casos de resistência a esta tecnologia. E a velocidade com que a resistência tem surgido também tem aumentado. De início, levava até 8 anos para os primeiros casos de resistência serem documentados, e agora, nessa última década, em termos de 4 anos, já se tem as notificações dos primeiros casos de resistência de pragas às culturas BT. Ou seja, é um fenômeno que vem ocorrendo e numa velocidade maior. Por que que isso ocorre, né? Devido à alta pressão de seleção que a adoção de culturas BT exerce sobre a determinada praga. Quando se planta uma área com uma cultura BT, a população de insetos vai estar constantemente exposta à proteína BT. E ela não tem uma área de refúgio, né? Então, por isso, é muito importante a gente utilizar essa área de refúgio, que é uma área composta pela cultura que não contém a tecnologia BT, a fim de que a gente propicie condições para o desenvolvimento, né, de insetos que não são resistentes, que não foram expostos à toxina. Isso para quê? Para fazer com que esses insetos que conseguirem sobreviver na área de refúgio, eles cruzem com os eventuais insetos resistentes
que vão sobreviver na área com a cultura transgênica, e assim, através do cruzamento, formam-se híbridos heterozigotos que vão ser suscetíveis ao BT. A gente não pode deixar que os resistentes cruzem entre si. Essa é a principal finalidade, né, da área de refúgio. Então, para milho, é preconizado que se utilize uma área de refúgio de 10%, para soja 20% e algodão 20%. Apesar de ser uma recomendação já bastante consolidada, de eficiência comprovada, percebe-se que muito poucos agricultores utilizam a área de refúgio. Eu li numa publicação que aproximadamente 8% dos agricultores utilizam a área de refúgio, e isso é muito pouco, né? Por isso que nós temos inúmeros casos de resistência a esta tecnologia. Então, aqui eu trago exemplos em milho. Como que a gente pode estruturar a nossa área de refúgio? A cada 800 metros, é recomendado que se coloque uma área de milho não BT. Importante que essa cultura de milho não BT na área de refúgio, ela deve ter um ciclo e um porte, né, que seja mais ou menos compatível, condizente com a da cultura BT. Pode ser distribuído em faixas a cada 800 metros, ou também estruturado na bordadura da lavoura, né, como vocês podem ver aqui. Em áreas de pivô também pode-se arranjar um refúgio, sendo um terço da circunferência, né, do círculo irrigado, ou talvez uma faixa no meio. Normalmente, no mínimo, umas 10 linhas, né, com híbrido não BT é recomendado quando se vai utilizar essas faixas. Bom, então, como eu falei ali, a resistência da lagarta, ela é autossômica e recessiva, ou seja, os descendentes do cruzamento de indivíduos resistentes com os suscetíveis, que vão se desenvolver na área de refúgio, vão ser todos controlados pelo milho BT. Então, como vocês veem aqui, o heterozigoto, ele vai ser suscetível. E é muito importante que esses insetos, que são os heterozigotos, sejam controlados. Por quê? Porque a frequência de alelos resistentes, ela é bem baixa, né, na população. Então, indivíduos homozigotos, resistentes homozigotos, vão ter uma frequência baixa, em torno de 1 em 1 milhão de insetos. Já os heterozigotos, que contêm o gene de resistência, eles vão ter uma frequência maior. E esses heterozigotos são os principais responsáveis por transmitir a resistência para as futuras gerações, para que haja um aumento da população resistente. Isso porque, se eles cruzarem entre si, um quarto dos descendentes, 25%, vai ser RR. E esses RR, os resistentes homozigotos, não são controlados pelo milho BT. Então, para isso, uma estratégia ideal para se manejar a resistência é utilizar eventos de alta dose e área de refúgio. Assim, a gente possibilita que os RR, que são os resistentes homozigotos, cruzem com os suscetíveis, e a progênie vai ser RS, que é resistente, é heterozigoto, porém vai ser suscetível, controlado por um evento de alta dose. Então, aqui, nós vamos pegar esse exemplo aqui, ó, duas concentrações de proteína no milho BT. Uma proteína, a concentração B é um evento de alta dose. Se um evento de alta dose for utilizado, ele vai controlar os heterozigotos, então a resistência, ela é recessiva. Porém, se utilizarmos um evento de baixa dose, a resistência, ela vai ser dominante. Por quê? Porque os heterozigotos não vão ser controlados pelo BT. Então, o que é um evento de alta dose? Em termos, assim, de concentração, a alta dose pode ser considerado quando a planta expressa 25 vezes a CL99, que é capaz de matar um inseto. Então, a concentração que mata 99% de uma população de insetos, a planta consegue expressar, produzir 25 vezes essa concentração da toxina. Então, aqui, o Moto e Bernardi, né, que são estudiosos no assunto, eles falam que a expressão de alta dose da proteína BT tem como premissa garantir uma concentração
da proteína que possibilite a morte, né, dos descendentes dos cruzamentos dos indivíduos resistentes provenientes da área BT com os indivíduos suscetíveis provenientes da área do refúgio. Então, essa seria uma boa alternativa para manejo da resistência. Uma outra opção é utilizar eventos piramidados, né, que contém mais de uma proteína na planta. Existem eventos com até 3 proteínas já, né, que são sintetizadas. Então, os indivíduos que vão ser resistentes a uma proteína A, eles vão ser controlados pela proteína B e vice-versa, né? Então, nós temos mais de uma proteína aí que pode agir sobre o inseto. Porém, é importante que elas atuem em receptores distintos, né? Não adianta colocar duas proteínas do mesmo grupo que vão se ligar ao mesmo receptor. Aí, essa tática não vai funcionar, né? Então, deve atuar em receptores distintos e possuir grupos diferentes. Por exemplo, proteínas do grupo CRAI1, combinadas com CRAI2, e também as proteínas VIP. Aqui, esse trabalho mostra bem como que a adoção de eventos piramidados pode retardar o surgimento, né, da resistência. Vamos pegar aqui nesse gráfico, nós temos aqui a porcentagem de refúgio no eixo X, e no eixo Y nós temos as gerações necessárias até a resistência ser detectada em 50% de uma população. Pegamos 10% de área de refúgio, que é recomendado para milho, com uma proteína somente, em torno de 6-7 gerações, se tem uma frequência de resistência de 50%, enquanto que combinando duas proteínas, é estimado que leve mais de 20 gerações para se ter uma frequência de resistência de 50%. Então, o uso de proteínas combinadas, eventos piramidados, é um importante aliado aí para se retardar o surgimento da resistência. Porém, vocês devem perguntar, na área de refúgio, né, poucos produtores adotam, então por que já não colocam no saco de semente uma porcentagem de sementes não BT, o chamado refúgio no saco? Ele não é muito recomendado, no Brasil não se tem, nos Estados Unidos até tem, mas isso ele não tem muita eficiência, porque as lagartas possuem uma capacidade de se movimentar, de se deslocar. Então, quando nós tivermos sementes não BT, elas vão estar distribuídas aleatoriamente na área, muito perto de plantas BT. Então, nós não vamos ter uma garantia de que uma parte da população vá se alimentar somente de plantas não BT. Esse trabalho mostra que as lagartas podem percorrer uma distância de até 1,34 metros, no caso aqui, lagartas de Spodoptera frugiperdas, e dentro de uma fileira, por exemplo, nós temos 15 centímetros entre plantas, os pesquisadores detectaram que as lagartas podem andar até 0,68 metros, ou seja, 68 centímetros, uma distância que engloba 4 plantas, por exemplo. Então, devido a essa movimentação, não se tem como garantir que a lagarta ela vai incidir somente em uma cultura não BT. Por isso que o recomendado é a área de refúgio e não o refúgio no saco. Uma outra questão também, nos Estados Unidos, o refúgio no saco, para alguns híbridos, ele é utilizado, porém, pesquisadores lá já estão contestando muito essa técnica, porque as plantas BT podem polinizar as plantas não BT, e daí tu vai tendo uma espiga grãos que contém a toxina e alguns grãos que não contém a toxina. E muitas lagartas se alimentam, podem se alimentar das espigas. Então, uma planta que teoricamente era para ser não BT, se ela receber o pólen de uma planta BT do lado, ela vai ter um grão, parte da sua espiga, com a toxina BT. Então, não vai ter uma eficiência, assim, na questão de retardar, de inibir a resistência. Além de que a efetividade também da tecnologia pode ser comprometida, pois há alguns relatos de lagartas que têm uma alimentação inicial numa planta BT,
Porém, ela não ingeriu a toxina em quantidade suficiente, né? E ela depois migra para uma planta não BT e ela acaba se sobrevivendo. Então, além de não ser efetivo no manejo da resistência, pesquisadores têm apontado que o refúgio no saco também confere uma baixa eficácia da tecnologia. Porém, vocês viram, então, que casos de resistência existem, né? No Brasil, a proteína CRAIM-F já teve casos de resistência já há bastante tempo. E caso seja necessário, então, fazer um controle, né? Muitas vezes vai ser necessário fazer um controle. Como que a gente vai tomar a decisão de quando controlar? Existe uma escala de danos, que é a escala Davis, que tem categorias que vão de 1 a 9. E nessa escala, nós temos a escala 3, que são plantas com raspagens maiores do que 1,5 centímetros. Uma raspagem inicial nas folhas é normal de se observar, é tolerável, porque isso caracteriza que as lagartas jovens que eclodiram, elas tiveram uma alimentação nessa planta e depois sucumbiram devido à ação da toxina BT. Porém, se percebe-se raspagens maiores, é sinal de que há algum caso de resistência, de que a tecnologia não está 100% efetiva e é recomendado, então, se realizar um controle. Quando? Quando 10% de plantas apresentarem raspagens no nível 3. Então, esse é a escala, né, que deve ser levada em conta para tomar a decisão, caso seja necessário, complementar com um controle químico. Agora, aqui eu trago alguns trabalhos, né, que vão mostrar o efeito, né, dessas toxinas sobre organismos não-alvo, mais especificamente a falta, né, de efeito, né, sobre organismos não-alvo. Muita gente contesta os transgênicos, dizendo que causa efeitos adversos sobre outros insetos. Na verdade, essas proteínas sintetizadas pelo Bacillus thuringiensis, elas são bastante específicas, né, vão agir somente nas ordens que englobam as pragas-alvos, né, Lepidoptera, Diptera. Então, possuem bastante coleóptero, no caso, Diptera, para milho não tem, mas elas são bastante específicas. Então, eu trago aqui esse trabalho que foi publicado na Nature, e eles falam que as variedades transgênicas que contêm o BT, elas levam a substanciais reduções no uso de inseticidas em algumas culturas. E isso contribui com programas de manejo integrado de praga, onde o controle biológico atua como um forte componente. Então, é exatamente o contrário. Por ter uma tecnologia, uma resistência já inserida dentro da planta, muitas vezes a aplicação de inseticidas para manejo de lepidópteros em milho e soja, ela é evitada, e isso favorece o controle biológico natural ou até mesmo aplicado. Aqui um outro trabalho foi publicado na PLOS One, né, que mostra que o cultivo de milho BT produzindo toxinas CRAIM-1AC não afeta adversamente artrópodes não-alvo. Eles fizeram uma revisão de 76 artigos científicos e nenhum efeito danoso significativo em organismos não-alvo foi reportado para qualquer evento transgênico aprovado. Porém, eles ressaltam, né, que avaliações de risco são necessárias antes de serem comercializados. Isso tudo, a CTNBio atua fortemente aqui no Brasil, né, antes de aprovar e liberar comercialmente um transgênico. Existe uma organização chamada IOBC, que é a International Organization for Biological and Integrated Control, seria a Organização Internacional de Controle Biológico. E a IOBC, ela preconiza testes com insetos padrão, vamos dizer assim, que são padrões de susceptibilidade. No caso, um padrão de susceptibilidade da IOBC é um microparasitoide do gênero Trichogramma, mais especificamente a espécie Trichogramma preciosa. É um microparasitoide de tamanho muito pequenininho, ele parasita ovos de lepidóptero, e ele é utilizado, então, para avaliar efeitos colaterais de pesticidas e também de
OGMs sobre inimigos naturais. E eu mostro aqui esse trabalho que eu tive a oportunidade de fazer parte. Ele foi realizado pelo Dr. Daniel Espanhol durante o seu mestrado. E nesse trabalho, que foi publicado na Revista Brasileira de Milho e Sorgo, foi verificado a compatibilidade de milho transgênico com este parasitoide. Através da oferta do pólen do milho transgênico para este parasitoide, né, para ver se tinha algum efeito adverso na ingestão do pólen. E a gente percebeu que os híbridos transgênicos que expressam as proteínas CRAI1AB, CRAI1A105 combinado com CRAI2AB2, e também um híbrido transgênico que expressa a proteína VIP, não causou efeito deletério na longevidade e na capacidade de parasitismo das fêmeas dessa espécie. Tanto a emergência, a razão sexual, também não foram negativamente afetados, possibilitando a compatibilização desses transgênicos com o controle exercido por este parasitoide. Aqui, nesse outro trabalho também, que fez parte da dissertação do Dr. Daniel, eu pude fazer parte, a gente ofertou tanto estruturas vegetativas, como caule, folhas, e também reprodutivas, né, questão do pólen, porém, dessa vez não foi por ingestão, né, foi mais por exposição, contato, e também não tivemos nenhuma redução no parasitismo desse inimigo natural. Reduções foram menores do que 30%, né, mostrando que eles são inócuos ao parasitoide tricograma precioso. Então, pessoal, os transgênicos, eles trazem alguns benefícios socioeconômicos, né, das culturas, que essas culturas trazem. Falo aqui, ó, ressalto, que a biotecnologia rendeu uma produção adicional de 278 milhões de toneladas para soja, 498 milhões de toneladas para milho, 32,6 para algodão. Além de diminuir a emissão de CO2, né, devido à menor utilização de tratores para pulverizações, menos ingredientes ativos foram pulverizados nas lavouras. A CropLife aqui, eles calculam que 776 mil toneladas de ingredientes ativos não foram utilizados, ou seja, uma redução global de 8,6% de 96 a 2018. Então, dentro de um olhar mais racional, assim, percebe-se que os transgênicos, eles têm alguns benefícios, não só em termos de produtividade, né, e lucratividade para o agricultor, mas também benefícios ambientais, né. Então, o que eu tinha para expor era isto, né, espero que tenha contribuído para aumentar o conhecimento de vocês com relação a esse assunto de transgenia no manejo integrado de pragas, e eventuais dúvidas que vocês tiverem, estiverem ao meu alcance, eu estarei disposto, será um prazer responder, e eu passo a palavra agora para a moderação do evento. Olá, pessoal, novamente. Muito esclarecedora a nossa conversa com o Dr. Rodolfo. Ele que é graduado em agronomia pela Universidade Federal de Pelotas, do Rio Grande do Sul, onde também fez seu mestrado e o doutorado dele. O Rodolfo, ele trabalha como pesquisador na área de entomologia no Centro de Pesquisa da Agricultura Familiar da EPAG, né, o CEPAF, aqui em Chapecó. Eu passo agora para o nosso colega Donato, para ele fazer alguns questionamentos, e também aproveito para provocar os nossos ouvintes, né, as pessoas que estão assistindo o chat, que façam sua pergunta, né, tirem suas dúvidas a respeito da questão da transgenia, né, principalmente ligada à cultura de grãos. Donato. Nosso cordial boa noite a todos, né, boa noite Tafarel, boa noite Dr. Rodolfo, Annelise, e todas as pessoas que estão nos acompanhando, né, nesse evento. Antes de passar a pergunta do chat, as perguntas do chat, eu gostaria de fazer um registro, assim, agradecer, né, a participação do pessoal. Nós temos hoje pesquisadores da Embrapa lá de
Roraima, né? Aqui nós agradecemos muito. Nós temos participantes também das cidades de Novo Barreiro, Frederico Westphalen, e também Tapejara, no Rio Grande do Sul, além de muitas pessoas, né, da colegas nossos da EPADRE e também outros profissionais, né, da área em Santa Catarina. Então, a todos, né, o nosso muito obrigado, assim, tá? Nós vamos, então, nós temos uma pergunta no chat, começando assim, ó, do colega Ari José Galeschi. Ele sabe que o evento, né, tem a ver com grãos, mas ele trabalha na área da fruticultura também, e ele pergunta, né, se, o que se tem de transgenia na área de fruticultura, doutor Rodolfo? Embora nosso evento seja de grãos, né, mas ele está questionando se tem algum material, alguma coisa já de pesquisa ou, né, na área de fruticultura. Uhum. Sim, então, boa pergunta do Ari. Na área da minha especialidade, né, que é entomologia, então, culturas transgênicas resistentes a pragas, em fruticultura, até onde eu sei, não existe nenhuma transgênica, né? Posso estar errado, mas até onde eu sei não existe. O que nós temos é, por exemplo, inúmeras culturas transgênicas já dentro do grupo das frutíferas, né? Por exemplo, tomate longa-vida, né? Para ter uma longa duração de prateleira é um transgênico. Nós temos uma maçã que ela é resistente à oxidação após o corte, né? Uma maçã que não escurece a sua polpa após o corte. Uma mamão-papaia resistente à mancha anelar também tem transgênico. E algumas variedades de uva também, Vitis vinifera, da uva europeia, resistente a vírus. Além de algumas outras aqui que provavelmente devem existir, né? Com algumas características diversas que eu não saberia dizer agora, mas nós temos esses exemplos, né, de frutíferas que são transgênicas, mas para pragas, assim, realmente, que seria o tema mais específico desta palestra, eu não tenho conhecimento de nenhuma frutífera transgênica. Rodolfo, nós temos uma outra pergunta aqui do pesquisador também da EPAGRE, Haroldo Tavares Elias. Ele pergunta assim sobre se controle biológico não seria mais, né, seria um investimento mais viável para a agricultura brasileira, né, em comparação aos transgênicos. Tem algum comentário a respeito? O controle biológico, ele é um grande componente do manejo integrado de pragas, né, assim como a resistência de plantas também é. Então, eu vejo assim, o controle biológico, ele pode ser muito utilizado em concordância, em concomitância com a transgenia, né? Então, os transgênicos, por ser uma cultura que tu vai pulverizar menos inseticidas, já vai ter um controle das pragas, algumas pragas secundárias que não são o alvo da transgenia, elas podem ser amplamente controladas, né, com o controle biológico que vai estar sendo preservado devido a essa baixa adoção, né, de produtos químicos. Obviamente que em alguns casos onde nós temos alguns casos de resistência, muitas vezes só a transgenia por si só não vai ser suficiente para controlar uma lagarta alvo, uma espodóptera em milho, por exemplo. Então, aqueles insetos resistentes que eventualmente sobreviveram, eles podem ser controlados pelo controle biológico, né? Seja ele aplicado ou de forma natural. Então, uma coisa não exclui a outra, né? O controle biológico, ele é uma tendência, né, que só tende a crescer, mas com certeza o uso do controle biológico não necessita tu eliminar a adoção da transgenia. Obrigado, doutor Rodolfo. Nós temos aqui um colega da Emater do Rio Grande do Sul, de André da Rocha, colega José Otávio Varela, ele está, né,
faz uma afirmação e pergunta se está correto, né? Compreendi que a faixa de refúgio não seja desejável à combinação das proteínas de BT. Entendi correto? Nossa, eu não entendi direito essa pergunta. Pois é. Se de repente ele pode, né, fazer de, novamente, aí a gente ou reforçar o que, que ele... Né, porque eu também não entendi. Ó, coloca assim, compreendi que a faixa de refúgio não seja desejável a combinação das proteínas de BT, entendi correto? O refúgio é assim, ele pode ser... O refúgio o que, que é? Tu tem que colocar 10% da tua área plantada em uma cultura que não seja BT, que não tenha nenhuma proteína, exatamente para tu propiciar que ali se desenvolvam insetos que são suscetíveis, que não foram expostos a essa proteína, que são os insetos suscetíveis, os SS, para eles cruzarem com os eventuais resistentes. Então, se a pergunta dele, não sei qual sentido foi, mas na área de refúgio não vai nenhuma proteína. Ok, obrigado. Temos um outro questionamento aqui do Saulo Pofo. Se tem estudos sobre efeitos transgênicos nos insetos polinizadores, como a abelha, por exemplo? Até onde eu sei, eventos lançados é o mosquitos Aedes aegypti. Para a abelha, eu não tenho conhecimento se tem alguma coisa de transgenia, não. Uhum. Acredito que, não sei, alguém mais da área, mas eu não saberia dizer com certeza, assim, sim ou não. Até onde eu sei, não. Tem uma outra pergunta aqui do nosso colega Ricieri Verde, lá de Pouso Redondo. Ele faz o seguinte questionamento. A longevidade da tecnologia está diretamente relacionada ao uso do refúgio. Acredito ser um trabalho de extrema importância a toda a cadeia produtiva. Por que essa prática não se efetiva? Exatamente. A adoção da área de refúgio, ela é fundamental para a gente evitar e retardar, né, o surgimento da resistência. Infelizmente, aqui no Brasil, pouco se utiliza, né? Eu li dados que somente 8% dos produtores realmente plantam a área de refúgio. Isso aí teria que ser uma questão de conscientização, né? Muitas vezes o pessoal que planta o milho, adota o milho transgênico, falta eles conhecer o verdadeiro benefício que essa área de refúgio, né, trará para a prolongação da duração, da efetividade, né, dessa tecnologia. Muitas vezes eles não têm essa consciência e acham que plantar refúgio vai ser somente um trabalho a mais, que vai ter problemas depois de mistura de grãos. Então, acredito que trabalhos de conscientização e incentivo para se plantar o refúgio e também de fiscalização, né? Talvez alguma política de somente linkar a venda de um híbrido transgênico mediante a compra, aquisição de 10% de um material convencional para utilizar no refúgio, né? Então, existem alguns mecanismos que podem ser adotados, mas eu acredito que a grande chave está na conscientizar realmente os produtores para que eles utilizem o refúgio, né? Não sei se respondi a pergunta, mas... Ok, é isso. Muito grato, né, doutor Rodolfo? A gente vai passando aí a palavra também para o Elvis Taparel, né, para que possa fazer algumas considerações aí com algum questionamento ao doutor Rodolfo. Então, Rodolfo, a gente observou hoje, durante sua fala, né, que, de um modo geral, a gente não tem as áreas de refúgio devidamente instaladas, nem do ponto de vista de distribuição, e também, aparentemente, também nem na quantidade. É possível observar isso, né, pelos percentuais de cultura semeada, né, onde que a soja, por exemplo, já beira a 99% da... o algodão, digamos, da cultura semeada hoje é transgênica no Brasil. Esse tipo de adoção, né, já foi comentado, compromete a vida útil desses materiais, né, o tempo que ele pode continuar dentro do, digamos, disponível para o produtor. E vou aproveitar também para fazer uma outra pergunta junto.
Na situação que a gente está hoje, né, nós corremos o risco aí, uma vez que não se respeita adequadamente o refúgio, né, as quantidades que deveriam ser plantadas, corremos o risco de não termos em breve nenhuma tecnologia BT disponível para fazer efetivamente o controle de pragas, lembrando que ela é uma das ferramentas, né, do controle de pragas, né, não, e ou se percebe também que o produtor tem usado apenas a transgenia como controle de praga, sem lançar mão de outras práticas na integração, digamos assim, do manejo integrado mais adequado. Então, diferentemente de um controle químico, por exemplo, onde tu consegue pulverizar um inseticida, por exemplo, em reboleiras, somente nos focos de atuação onde a praga incide, ou numa época específica em que a praga está incidindo, diferente disso, onde a pressão é mais seletiva, nos transgênicos, a pressão de seleção, as toxinas, elas estão expostas à praga-alvo durante todo o ciclo da cultura e de forma generalizada na área, né? Então, tu tem uma pressão de seleção muito maior. E com a adoção constante, né, ao longo dos anos, uma adoção massiva, se não ocorrer um manejo adequado, né, da resistência, que é utilizar a área de refúgio e utilizar eventos piramidados que contêm já mais de uma proteína, se essas práticas não forem utilizadas de forma correta, obviamente que com o tempo são grandes as chances de se surgirem populações resistentes e a vida útil, vamos dizer assim, dessa tecnologia, né, de um determinado evento diminuir. Então, realmente, quanto maior a pressão de seleção, maior a adoção, se não fizer um manejo de resistência correto, com certeza vai ter uma maior evolução da resistência. A tua segunda pergunta, Elvis, foi uma pergunta longa, meio que esqueci, tu perguntou sobre utilizar como uma única medida, né? Correto, Rodolfo. Utilizando, o produtor acaba às vezes lançando apenas a tecnologia BT, uhum, como forma de, como a ferramenta única de controle desse... Uhum. Sim. Das pragas, né? Principalmente dos insetos pragas que ele tem na lavoura. Sim. Vamos pegar milho, por exemplo. Nós temos inúmeras pragas que o BT não vai agir, né? Então, obviamente que não é, o produtor não deve pensar que eu vou plantar milho BT que a minha vida está resolvida, vou esquecer. Nós temos pragas iniciais como percevejo barriga verde, que ataca no início do desenvolvimento. A cigarrinha, né, que nos assombrou aí nessa última safra. Então, o produtor, ele vai ter que fazer um manejo integrado de pragas na sua lavoura por meio do monitoramento, né, adoção de medidas integradas, sejam químicas, biológicas, culturais. Então, o BT por si só, ele é uma ferramenta em milho para espodóptera, para lagartas e para alguns eventos para a diabrótica, né? Mas obviamente que ele é um componente, né, do manejo integrado de pragas, não deve se confiar somente para no BT. E na soja nós temos também a ação da soja BT para lagartas, né? Uma praga-chave, né, que causa um dano direto, que é o percevejo, o manejo dele segue igual, tanto para culturas não transgênicas como transgênicas. Até na soja transgênica, por eventualmente tu não necessitar de um controle de lagartas na fase vegetativa, talvez tu tenha que ter um cuidado até maior, né, com a incidência de percevejos, que muitas vezes poderiam ser até controlados indiretamente. Então, a transgenia, ela é um aliado para algumas determinadas pragas, porém o manejo integrado ele tem que estar constante na lavoura e... Com certeza a transgenia não vai ser o único método de manejo de pragas. Aproveitando, Rodolfo, a questão da cigarrinha, né, que você comentou, existe alguma transgenia
visando o controle da cigarrinha do milho, ou pelo menos o complexo de enfezamento que é transmitido pela cigarrinha. Temos alguma cultivar já disponível, alguma pesquisa em andamento aí que você tem conhecimento sobre isso? Não, para milho, até onde eu sei, somente transgênicos para lagartas e para os coleópteros, né, os crisomelídeos que atacam raízes. Para a cigarrinha, nós não temos nenhum transgênico, e o que se tem são cultivares que são mais, vamos dizer assim, tolerantes ao ataque da cigarrinha, mais tolerantes aos enfezamentos, vamos dizer assim. Porque o ataque da cigarrinha por si só, se ela não está infectiva, se ela não contém os molicutes ou o vírus da risca, somente a sua sucção de seiva, o seu ataque, não é tão agressivo ao milho. O principal problema são as doenças, né? Então, nós temos alguns híbridos, algumas cultivares, principalmente aquelas que foram constituídas com um material genético já de origem mais tropical, né? Alguns híbridos conseguem tolerar mais os enfezamentos, né? Expressar menos sintomas e produzir mais, mas não... Isso aí é uma característica genética, né, de tolerância, não está relacionado com a transgenia em si. Talvez no futuro, quem saiba, né, se consiga desenvolver aí um transgênico que consiga inibir o desenvolvimento dos molicutes, né, que causam enfezamentos, mas até o momento não temos, não. Para a cigarrinha, o que é indicado realmente é um bom manejo na entre-safra, eliminar milho tiguera, milho guaxo, que serve para a cigarrinha se multiplicar, que também serve como hospedeiro dos patógenos, fazer um controle na entre-safra, todas aquelas questões que já foram muito abordadas em uma palestra anterior, né, do Dr. Leandro e da Maria Cristina, e assim a gente vai conseguir manejar a cigarrinha, mas quem sabe no futuro se tenha transgênicos, mas até o momento não. Certo, eu passo novamente para o Donato relatar o que nós temos no chat aí, se temos novas perguntas, Donato. Sim, volta uma ainda a respeito da questão aí da transgenia com abelhas, né? O Saulo Pofo, ele pergunta assim, ó, pólen transgênico pode afetar as larvas de abelha nas colmeias? Tem algum estudo sobre isso? Daí existem alguns comentários, né, deve ser pesquisadora, Daiane Nunes, que só para contribuir com o curso, né, sobre estudos de efeito em abelhas, ela acredita que no dossiê que enviou para avaliação da CPN Bio, tenha teste de toxicidade para Apis mellifera. Uhum. A própria Daiane coloca assim que tem um parecer da CPN Bio, né, do caso de algodão Bogart, avaliação da toxicidade do pólen proveniente do algodão Bogart, evento 531, em abelhas Apis mellifera, não revelou efeitos, né, adversos significativos. Então, de repente, doutor Rodolfo, você teria alguma consideração a respeito, em conhecimento de algum trabalho aí relacionado com abelhas, que podem estar trazendo assim, pólen, né, de alguma planta transgênica? Então, sim, que nem a Daiane comentou no chat ali, realmente, para um evento transgênico ser aprovado para sua comercialização e cultivo, ele passa por inúmeros crivos, inúmeros testes, e a CPN Bio faz inúmeras análises. Com certeza, a abelha está incluída nessas análises, né? Inúmeros organismos não-alvo são avaliados, né, com relação à sua compatibilidade com o BT. Eu participei mais diretamente de um trabalho ali que avaliou o efeito do BT, tanto partes vegetativas como pólen, para um inimigo natural, que é aquele micro-himenóptero tricograma precioso. Aquele inseto que em questão, que eu mostrei na apresentação, ele tem 1,5 milímetros, assim, é um microparasitoide, um inseto muito sensível. E aquele inseto, que é um padrão de susceptibilidade, não foi afetado negativamente pelo pólen. Então, as chances da abelha ser afetada negativamente pelo pólen são poucas, né? Porque são proteínas muito exclusivas, né? Que são
elas têm uma capacidade de se ligar a receptores exclusivos, vamos dizer assim, da ordem Lepidoptera. São receptores específicos que existem nas células do intestino médio de Lepidópteros. Então, existe uma certa seletividade. Esse BT que está inserido via transgenia, essas proteínas, elas não são de amplo espectro, né? Então, já mostrei aquela revisão que, na final da apresentação também, existem inúmeras revisões que relatam que a transgenia, ela não causa um efeito adverso para entomofauna benéfica e polinizadores. E se vocês pegarem até anos atrás, não me lembro exatamente em que ano que caiu, mas anos atrás era obrigatório tu ter rotulado nos alimentos lá um triângulo amarelo com T, contém transgênico, né? Porém, já ficou mais consolidado que não existem efeitos adversos tanto para o ser humano quanto para outros organismos não-alvo, né? Devido à grande adoção, à grande área, 90% do milho é BT, 98%, quase 95% da soja. Então, esse óleo de soja todo que a gente consome, farinha de milho, são grandes as chances de ser tudo BT. Então, não é mais necessário nem tu dizer naquela rotulagem que contém o T, contém transgênico. Então, é algo que, para mim, não se discute. Efeito adverso, até que se tenha uma publicação científica que comprove que tem um efeito adverso sobre abelhas, sobre inimigos naturais, mas até o momento não existe. Podem ficar tranquilos que as abelhas não vão ser prejudicadas. Obrigado, Rodolfo. Nós temos aqui uma consideração do José Otávio Varela, né, que ele coloca que as próprias empresas detentoras dos eventos OGM deveriam difundir a prática do refúgio, até para proteger os produtos, né, quanto à longevidade da ação. Aquilo que já foi comentado também anteriormente, né, e pelo Ricciere, né, a questão da longevidade, a questão da necessidade aí de ter os refúgios deveria ser uma preocupação das próprias detentoras dos eventos, né, para que a tecnologia tivesse uma longevidade maior. É a consideração. O Saulo Pofo, então, ele agradece, né, obrigado pelas informações do palestrante e também das contribuições da Daiane Nunes. Eu volto a passar, quer ver se tem mais alguma coisa? No princípio, não. Eu volto aí, então, ao Elvis, se tiver mais alguma consideração, Elvis. Donato, então, só um comentário, né, como foi dito, reforço que a Apis mellifera, né, a abelha tradicional de ferrão, ela é inclusa nos testes de todas as culturas que tem o BT, né, então é feito o teste com a abelha. Claro que talvez a gente precise avançar nas abelhas nativas, né, são várias, né, e eu não saberia dizer se existem testes para as abelhas nativas, mas a Apis mellifera, né, ela é um dos insetos que são inclusos para ver se pólen afeta ou não. Então, supostamente, como disse o Rodolfo, né, eu só reforço, todas as culturas com tecnologia BT passaram nos testes e não afetam a Apis mellifera. Não é minha especialidade, né, mas se não afeta a Apis, provavelmente não vai ter grandes situações sobre as nativas, mas é importante, sim, a gente avançar nessa questão das pesquisas. Rodolfo, retomando, talvez, acho que eu fiz uma pergunta muito grande, né, antes, a gente viu que a velocidade de quebra de resistência das tecnologias BTs, ela foi aumentando, né, então o tempo que cada tecnologia durava era 8 anos, agora acho que a gente já estava em até 4 anos para quebra de resistência. Existe um risco aí de que nós não tenhamos nenhuma cultivar, digamos assim, com tecnologia que seja efetiva no controle das pragas e principalmente das lagartas, né, do milho e de soja? Temos alguma perspectiva assim? Ou já existem, de modo geral, as empresas já têm outras tecnologias sendo desenvolvidas para suprir as que eventualmente ficarem obsoletas? Olha, é difícil assim a gente dizer, mas existem eventos já com 3, 4 genes, né,
que expressam diferentes proteínas. Então, obviamente que a indústria, né, as multinacionais, elas estão sempre na busca por novas tecnologias, novos eventos. Porém, não é algo tão simples assim, né? Tu não tem todo ano, a cada dois anos, novos eventos, né, de transgênicos. Então, quanto mais a gente conseguir prolongar a vida útil deles através de um bom manejo da resistência, melhor. A tua pergunta é, só o tempo vai dizer, mas obviamente que se um bom manejo não for feito, vai chegar uma hora que nós vamos começar a selecionar populações resistentes, e se a gente deixar esses genes de resistência se multiplicarem, passarem adiante para futuras gerações, cada vez vai ser mais difícil, né, o controle. Então, esse risco existe, mas esperamos que ele não se concretize. Eu não sei se tem alguma pergunta no chat ainda, Donato. Não, no momento não, Elvis. Pode continuar daí. Então, eu reforço então a questão, né, de que a transgenia é uma das ferramentas de controle do manejo integrado, né? Então, é muito importante a gente lançar mão de outras, como controle cultural, cultivares resistentes ou tolerantes, né? Seja ele para pragas do tipo inseto ou doenças. E lançar mão, eventualmente, inclusive, de outros inseticidas aí, que a gente tem uma série de inseticidas disponíveis hoje no mercado. Temos colegas da área da agronomia, né, com conhecimento para isso. E eu só cito um exemplo. Como disse o Rodolfo, né, nós temos o milho BT, ele tem uma especificidade muito grande no controle de pragas. E às vezes a gente tem um pouco de receio, né, dessa cultura. E, às vezes, o produtor, por desconhecimento ou pela pessoa que acaba vendendo ou recomendando um inseticida, acaba pegando, por exemplo, o piretroide, que é de amplo espectro. E esse, sim, mata abelha, mata outros insetos aí que ajudam a controlar as pragas, né? Então, às vezes, não, a gente se preocupa com a questão da transgenia. Deve ser uma preocupação, claro, nós não devemos simplesmente aceitar qualquer coisa, né? Mas eu destaco que também a gente tem que ter preocupação com outras questões, como o uso indiscriminado ou sem muito critério, né, de inseticidas, falando um pouquinho de inseticidas ou fungicidas, porque isso também afeta o meio ambiente, né? E às vezes a gente tem problemas de controle de pragas porque também não se usa o inseticida mais adequado, mais específico. Nós temos hoje inseticidas biológicos, né, que fazem esse controle, e também temos outros que fazem os fisiológicos, que podem ser lançados mão, além de, enfim, essa questão do manejo integrado, ele é algo complexo, né, não é tão simples de ser feito, e talvez por isso que, de modo geral, os produtores não adotem com tanta facilidade, e as próprias equipes técnicas do setor que fomenta isso, né, e também do setor público, acaba às vezes tendo dificuldade. É um desafio, mas certamente o ser produtor nos dias de hoje, ou ser da área técnica nos dias de hoje, é mais desafiador do que era há anos atrás, né, onde você tinha menos pragas, menos doenças, e hoje a questão da transgenia, de fato, é uma das ferramentas. Eu repasso novamente a palavra para o Donato, para que ele veja se tem algum questionamento no chat. Senão, eu agradeço a disposição aqui, em especial, do colega Rodolfo aí na exposição, na nossa conversa do dia de hoje. E deixo para o Donato fazer as considerações finais. Agradeço também a participação de todos aí que estão participando ao vivo. Ok, né? Nosso agradecimento também ao Rodolfo, doutor Rodolfo, né, que de pronto, assim, quando a gente estava programando os nossos eventos, ele se dispôs, né, a participar como palestrante nesse nosso evento de hoje. Agradecer o Elvis, né, de trabalhado conosco nesse evento, a Annelise e a todos, né, o Felipe também, que está nos apoiando aí na transmissão. Mas a gente gostaria de dizer, né, que a nossa capacitação em grãos, ela continua no próximo dia 11 de 8, no mesmo horário de hoje, no canal Epagri Online. Então, né, já convidamos a todos, né,
para que participe da nossa próxima etapa de, né, da nossa capacitação aí em grãos, no dia 11/8, e o tema será manejo da fertilidade do solo para sistemas de cultivo de grãos. Um assunto bem interessante, né? Tão importante quanto foi o tema da nossa conversa de hoje, né? Então, eu gostaria, assim, né, de deixar aí também para o Dr. Rodolfo fazer as suas considerações finais, né? E agradecer a todos aí, né, pela participação após a apresentação, a conversa final aí do Dr. Rodolfo. Né? Nós estamos dentro do nosso horário aí, temos mais 3 minutos, né, que era o que a gente tinha programado de a gente ficar no ar até as 20h30. Rodolfo, contigo. Só reforçamos, né? Desculpe aí, pessoal, nós reforçamos ainda a necessidade de vocês fazerem, né, o preenchimento daquele formulário que está no chat aí. Por favor, né, não saiam sem fazer, sem preencherem a nossa, vamos chamar assim, lista de presença, tá ok, pessoal? Muito obrigado. Rodolfo, é contigo. Então, eu agradeço mais uma vez o convite aí para palestrar nesse curso, né? Espero que tenha sido útil, tenha trazido algumas informações aplicadas aí para quem assistiu, apesar de não ser um especialista no assunto, né? Procurei trazer alguns pontos que eu acreditei ser importante aí para vocês saberem, né? Para ter uma análise mais racional, assim, com relação à transgenia, né? E saber o que se tem atualmente no mercado e quais são as especificações, as pragas-alvo. Então, agradeço o convite e peço desculpa se eu não consegui responder alguma pergunta num nível tão satisfatório assim, mas deixo aqui, né, muito obrigado, uma boa noite para vocês, e precisando qualquer coisa, estamos à disposição lá no CEPAF. Só entrar em contato. Ok, Rodolfo. Então, nós vamos, né, encerrando o nosso evento de hoje e deixando, então, o convite, né, para que quem ainda não preencheu o formulário aí da presença, que faça, ainda dá tempo, depois daqui a pouquinho nós vamos fechá-lo, né? Aí, convidando a todos também para o nosso próximo evento no dia 11 de agosto. 11/8, no mesmo horário de hoje, 19h, no canal EPAGRE Online. Tá? Um abraço a todos e uma boa noite. Tchau, tchau. Quando são chamados a um trabalho público, sintam-se honrados em tornar melhor o mundo com tempestividade, sinceridade e boa fé. É o que devemos ter, é boa fé. Tratar todos com respeito, homem e mulher, pois carregas em seu peito o compromisso do que fazes e também diz quem. Representa um coletivo, seus colegas, seus irmãos. São vários os partidos, cores e religião. Então não deixe que oportunidade venha corromper a vossa mente. Sejamos íntegros, leais e transparentes. Respeite as leis, seja moral e consciente. Respeite a público, do desafio de nos mantermos íntegros, prevalecendo.